Fala, galera da NET, acabando falando. E aí, pessoal, tudo bom? Estamos aqui, galera, com mais um vídeo de League of Legends no canal. E dessa vez, um vídeo de Swain. Swain no mid. Vocês viram aí, né, minhas runas e talentos, tá certo? Que eu tô usando pra ele. Swain é o seguinte, cara. Ele tá nesse momento muito forte, tá certo? Muito forte mesmo. Principalmente pelo remake que ele sofreu, o rework, né? Que ele sofreu. Por exemplo, agora ele bota a Beatriz, que pra mim aqui é Edviges. E quem souber por que é Edviges, bota aí hashtag a resposta nos comentários, ok? Olha aqui o que é Edviges, né? Olhe pra ela e diga que pássaro é esse. E talvez vocês consigam entender qual é a resenha que eu tô fazendo. Bom, vamos lá. E o que acontece com o Baixo das Eras, velho? Porque o grande problema do Swain é mana, certo? Era bom que a gente desse como no Dota, velho. Tipo, atrasar os minions, né? Mas enfim, vamos lá. Eu vou enfrentar, deixa eu ver aqui quem é, na outra suporte, Echo, vou enfrentar um Echo. Se esse for o mesmo... Opa, não perdemos nenhum. Perdi um. E ele? Nossa, ele perdeu um monte. Vou upar aqui agora esse aqui. Vocês estão vendo o bolo que eu tô dando nele, né? Olha pra aí. Não é pouco não, perdi. Não é pouco não. Nossa, ele acha que ele vai conseguir usar esse item comigo, né? Problema não, Echo. Tem um pote, eu tenho um pote. Parece que você tá usando muito mais mana do que eu, meu filho. Só o zoninho nele, velho. Morreu. Lee Sin bom. Vamos aqui, quero 1.200, velho. Vou pra base não. Perdi, velho. Aí. Se você insiste. 1.100. Isso é mal, velho. O inimigo foi eliminado. Eu só quero 1.100. Mas é, que tá assim, machucadinho, velho. Defamei os dois. Olha a vida do cara já, velho. Como é que tá o farm dele? 22. Tô com 30, não tá tão diferente, não. O que é que ele tenda? Ele comprou cristal de mana. Tamo de ult.
Tamo aí. Olha a vida dele, velho. Pior que ele tem mais mana do que eu. Mas vamos lá. Ele tem mais vida do que ele. Olha a vida dele. Uma Beatriz ele morre. Uma Beatriz ele morre. Não disse? Uma Beatriz ele morre, eu disse. Eu disse a vocês. Bom, agora vamos base. Que a gente já tem bastante coisa aqui, velho. Eu disse que o Abetres ele morria. Eu disse. Vamos embora. A gente fecha isso aqui. Eita, era 1.100, velho. Pensando que era 1.200, né? Pronto. Compramos 3 desses. Farm 42 a 26. Estamos rolando ele no farm. Ele não faz mais nada, coitado, velho. Ele tá fazendo o Morello. Que o Morello quebra o Swain, né, velho? O Morello quebra a cura do Swain. Ele tá fazendo certo. Perdi tudinho. Nossa, perdi todos os farms. Não, não tem que ir aí agora, não. Eu vou fazer isso aqui, velho. O E dá mais dano. Opa, aí. O que é que eu vou fazer, velho? Vou empurrar a rota, velho. E agora eu vou tentar fazer isso aqui. Um aliado foi eliminado. O negócio é farmar com o Swain, velho. Pronto. A gente agora vem de novo, empurra isso aqui. Aí, vamos fazer isso aqui agora. Olha o nosso farm, 60, ele tá com 30. O farm não tá bom não, mas tá melhor que o dele. Deixa pra mim, velho. Rouba não, velho. Rouba não. O que é que ele pegou lá embaixo? Uma kill. Mato mesmo. Mato mesmo. Mato mesmo. É chegando na lane e morrendo. Pensa no bullying que eu tô fazendo com esse cara. Vou voltar aqui que eu quero ir base. Vamos ver se esse cara me dá o blue. Bom, agora já fecho aqui já. Nossa, faz tempo, velho. Perdi tempo, devia ter vindo logo aqui, velho. A gente já fecha isso aqui. Pegar uma botinha e eu vou logo aqui pro Relay, velho. Vamos começar pela vida. Vou pegar umas potes. Se esse cara me dá o blue, velho. Nossa, vai ser muito bullying. Será que ele dá? Cara, eu tô nível 9. 9.
Ok, aqui bota a Beatriz. Valeu! Coitado do Echo, vai perder o Blue agora também. Meu Deus, triste criança. O inimigo foi eliminado. Triste criança. Tudo em blue, velho. Vamos pegar esse cara, vamos pegar ele. Nossa, é ele mesmo. Esse cara, joguei contra ele. Filho da peste. Tamo aqui com o Blue. Vamos aqui só avançar a lane. E pronto. E Bully no Echo. Ele não vai farmar, não. Bully no Echo, só isso. Coitado desse Echo, velho. Velho, eu preciso farmar, velho. Se você deixar eu farmar, tipo, dá bom. Vamos lá. Meia dois, eu tô com 102 de farm. Eita. Lá. Gary tá lá em cima. Vamos dar uma olhada nesse Gary, bora. Vamos retribuir a visita que ele fez pra gente. Vamos retribuir. Tchau. Tchau, meu filho, viu? Mostra a maestria. Aí. Mostra agora, parece que o jogo virou, hein? Não, Licinha, não deixa eu farmar, Licinha. Só não sou, hein, velho. Ele numa outra partida, cheio de amiguinho. Cheio de amiguinho ajudando ele. Agora ele quer que eu vá, lindão. Foi esse cara. Sabe, o Kha'Zix deu um camp hard no top. Eu tava pegando a mecânica do campeão e fui onado por ele. Vou mexer com ele agora, velho. Vou mexer com ele até umas horas agora.
inimigo. Morri. Morri. Gente, eu não tô, tipo, esquentando a cabeça com isso não, tá? Agora, ó, o itemzinho agora que eu vou pegar esse rapaz e vou derreter ele, é isso aqui, ó. Pera aí, meu filho, calma aí que tu vai ver o que é que vai haver aí, garezinho. Deixa eu fechar minha liana, meu filho. Vocês estão vendo, velho, tipo, pra morrer é difícil, entendeu? Pra morrer é difícil. A gente não morre, não. Entendeu? A gente não morre, não. É muito forte. Agora também não é Deus, tá? Tem que ter cuidado porque a gente não é Deus. Eu vou vir porque tem esses meninos aqui. Eu vou avançar logo. Eu vou matar esse eco e vou no top. É uma estratégia eficiente. Olha o dano que ele levou, velho. Na próxima eu mato ele. Tá vindo aqui o Garen. Sua equipe destruiu uma torre. Vou levar isso aqui pra poder. Vamos levar logo isso aqui, né? Bom, sua equipe destruiu uma torre. Quanto é pra fechar isso aqui? Deixa eu ver. Nossa, dormi pouco ainda. Vou fazer uma play louca. Eu preciso dormir pouco, velho. Eu quero fechar esse linha, deixa todinho, velho. Porra, velho. Agora vamos lá, que eu acho que já fecho. O Leandro não fecha? Não, 2700. Putz. Vamos aqui embaixo. Quero fechar o Leandro. Falta pouquinho. A gente faz aqui. Daqui a pouco tem de novo. A gente faz.
Pronto. 2.700 e alguma coisa, tá quase. Falta 65, é isso aqui. Pronto, já fizemos. Beleza. Fizemos. Vocês estão vendo, né, velho? Tipo, o sonho é farmar, velho. O meu farm não tá muito bom, mas é alguma coisa, né? E agora, meu amigo, sabe o que eu vou fazer? Uma dica que eu vi, Zoner não. Quero fazer isso aqui, ó. Coração congelado. Sua equipe destruiu uma torre. Quero fazer coração congelado. Vamos ver se eu consigo fazer. Né? E ainda não fechei nem a bota, velho. Mas vamos lá. Vamos rushar aqui e vamos ver quem a gente consegue. Eita, eu vou bot. Pegar o Draven. Eita, acabou minha água. Que farm tá bonito. Bora aqui. Agora deixa eu ver se tem blue aqui, velho. Se tiver um bluezinho, nossa, é bom demais. Eu dou as ordens aqui. Será que tem? É não, velho. O cara pegou o blue. Preciso juntar com o meu time agora, velho. Pra poder brilhar. E aí, morri? Vocês viram? Vocês viram o que é que eu causei, velho? Vocês viram o dano que eu causei? Não foi pouco não, velho, sabe? Não foi pouco dano não, foi muito dano. É, velho, tá dando bom, né? Tô fortinho, hein? Ah, deram surrender. Bom, galera, não consegui fazer o coração congelado, mas vocês viram o monstro. Aproveitem, Swain tá muito broken, tá muito bom. Agora é o seguinte, o early game dele não é fácil, tá? Porque ele gasta muita mana. É aquela história, tem que ficar quietinho, fazer passarinho, fazer a lei e tal, aquela coisa toda ali que eu fiquei tentando fazer. É, e deu certo, né, velho? É um campeão que eu acho divertido de jogar e nesse momento tá muito divertido. Então, recomendo, beleza? E Garen, meu filho, o jogo mudou, não mudou? É engraçado quando o time é diferente, né, meu filho? Você fica mostrando sua maestria aí, né? Pro. Então é isso aí, galera. É não, brincadeira, velho. Um abração, um obrigado. E aquele fui!